Ô, Lamado, aqui ó, sicuruzinho aqui na beira do rajão aqui, ó. Acabei de achá-lo agora, ó. Bem camuflado aí, ó, esperando algum passarinho. Ó, dá pra ver aí? Sicuruzinho aí, amoitado aí, ó. Na beiradinha do rajão, só esperando algum passarinho beber água pra ela pegar. Ó, a carinha dela. Bonitinha mesmo, ó. Dá um metro e meio. Fiotão ainda. Na beira do vajão aqui, ó. Parada aqui, esperando alguma ave, alguma coisa vir beber água, alguma coisa pequena pra ela poder pegar. É pequenininha ainda. Na beira do vajão aqui, ó. Ó, na beira do corredor, ó, da estrada. Paradinha aqui, do outro lado aqui, ó. Esperando alguma coisa pra ela pegar. Ela tá bem quietinha, nem se move, ó. Bem moitadinha. Esperando algum passarinho pra beber água aqui, na bebida da água aqui, pra ela poder pegar aqui, ó. Bonitinha mesmo ela. Pequenininha, fiotão. O tamanho dela. 1,5 m, 2 m, se der. Fiotãozão ainda. Vou pegar um pau ali e vou mexer com ela, pra vocês verem ali no pau. Deixa eu pegar um pauzinho aqui. Fiotão, sai de perto dela, ela tá indo embora lá. Ó, indo embora, bonitona. Fiotão ainda. Indo embora, bonita. Tá vendo, ó? Ó. Fiotão, hein, bonitão. Vai entrar pra dentro do rajão agora e vai embora. Ó. Bonita mesmo, hein? Ó, tá indo embora. Sumindo debaixo da água ali, ó. Some ali agora. A bicha é malandra, hein? Esperando um passarinzinho aí, pra presa fácil pra ela, pra ela pegar. Beleza? Olha lá, acabando de ir embora o rabinho dela. Aqui nós já foi, nós já viu muita sucuri grande aqui já nesse lugar aqui. Uma vez tinha uma estrada ali que tinha um mundo de sucuri, dá uns 3 ou 4 dessas. Tem muito um vajãozão aqui, ó. Os passarinhos ficam bebendo água. Botando aqui outro banhadinho. Os passarinhos ficam bebendo água aqui, ó. E elas aproveitam. Aproveita pra ficar aqui na beira dessa laminha aqui, ó. Os passarinhos. Época da seca, os passarinhos só tem poucos lugares pra poder. Pra beber água. Aí elas aproveitam pra caçar a janta delas, né? Não é verdade? Então, beleza. Fica tudo na paz. Que Deus venha abençoar cada um.